Oi gente, eu sou o Rafa, meu canal de resenha do Enem dos Livros. E no vídeo de hoje temos o segundo vídeo do projeto Elas em Evidência da Dark Side. Um pequeno primeiro vídeo, né? São cinco livros escritos por mulheres, né? Então, vou trazer a resenha de todos eles para você. E o livro da vez é Anatomia de uma Execução, da autora Dânia Kukafka. Como brindes específicos desse livro, como todos vieram o um marcador, né, com a capa de todos os livros, aqui é outra parte do marcador, né? E como brinde específico aqui, o Anto tá aqui, esqueceu lá em casa, eu gravo na casa do meu pai, né? Quando lá no último vídeo eu mostro para vocês, mas é um card referente a esse livro, né? Um card com a capa do livro, bem, não é um marcador como nos outros, né? É bem diferente. Mas eu mostro para vocês em algum dos próximos vídeos. Aqui a gente vai conhecer a história do Ansel Packer. Ele é um serial killer condenado à morte. E é isso que a gente vai acompanhar no livro, toda a história desse serial killer e das pessoas que estão diretamente ligadas a ele, seja a investigadora, seja a família das vítimas, ou seja a própria família dele. Para contar a história, a autora criou dois tipos de narrativa, né? A gente tem a narrativa do presente, em que a gente vai acompanhar as 12 últimas horas do Ansel, antes da execução, né? Na hora em que ele acorda até a hora em que ele é executado. Então teremos capítulos dedicados aí a ele nos seus últimos momentos de vida, em que ele vai fazer uma reflexão sobre tudo que aconteceu com ele, né? Por que que ele está ali? A gente vai entender um pouquinho ali da natureza do Enzo. E o outro tipo de narrativa nós teremos narrativas no foco de pessoas envolvidas ali com Enzo. A gente vai ter os capítulos da policial que investigou o caso, que capturou Ansel, né? A gente vai entender como se deu tudo isso. A gente vai ter um capítulo da mãe dele, a gente vai ter um capítulo de mais pessoas da família dele, pessoas com as quais eles se envolveram, algumas vítimas, tudo mais. Então a gente vai entender quem é o Ansel e tudo o que aconteceu por meio da visão dessas pessoas, todas mulheres, né? Nenhum homem, todas mulheres, né? A gente vai entender ali tudo o que aconteceu. E a junção dessas narrativas é que vai criar o quadro geral da história, que a gente vai entender realmente tudo o que aconteceu. Não é um livro de quem matou, a gente já sabe que o Ansel é culpado desde o começo, não tem muito suspense, não tem muito mistério. É um livro de ficção, mas com ares de true crime, né? Porque a ideia da autora aqui é mostrar esse assassino e também toda essa cultura que existe hoje em dia, né? Que é a obsessão que as pessoas têm em entender, em descobrir tudo sobre serial killers. Então, nesse sentido, né? Levando isso em consideração, eu achei um bom livro, apesar da falta de suspense, né? Não tem plot twist, não tem nada disso, mas como a proposta da autora, ela deixa bem claro qual que é, eu acho que ela entrega o que ela quer entregar, por isso que eu achei um bom livro. Então eu já fui sabendo que eu não iria encontrar mistério, suspense, nada disso, que eu iria encontrar a história de um serial killer, que é o que ela faz. É muito interessante toda a história que ela constrói, né? Como ela, é porque ela constrói do zero, né? É uma ficção, não é uma história verdadeira. Então, a maneira que ela vai conectando todas as coisas, todas as narrativas, todos os pensamentos, foi muito interessante de ver tudo isso, toda essa construção. E também a parte de como cada uma das pessoas envolvidas ali, cada um dos personagens, lidou com o Ansel, né? Lidou com o serial killer, que é o que ela quer mostrar, né? Tem gente que cada pessoa ali acaba lidando de uma maneira diferente. Tem umas que no primeiro momento não acreditam que ele é um assassino, tem outras que já querem que ele morra logo de cara, de uma vez, enfim, a gente vai entendendo tudo isso e toda essa cultura sobre serial killers, ela acaba
colocando aqui também, né? Poderia ter se aprofundado mais, eu acho. Mas está aqui, ela entrega. Também é muito interessante. Eu acho que o ponto alto dessa parte é o dia da a narrativa da execução, principalmente a hora da execução, né? Ela coloca o que cada personagem que ela criou, o que cada personagem está fazendo ali na hora da execução e o que está pensando. Então é muito interessante ver como cada um lida com essa situação. Enfim, vale a pena pela proposta que ela quis entregar. Eu acho que ela entrega uma boa história. Se você tiver oportunidade, leia Anatomia de uma Execução. Mas já digo, não vá esperando um livro de suspense, de mistério, de quem matou, essas coisas, porque não é. É um true crime, mas também um livro ficcional. Dito isso, muito obrigado por estar aqui. Deixa seu like, seu comentário. Se está aqui pela primeira vez, se entrega. Se inscreve, ativa o sininho. Tudo isso me ajuda bastante. Muito obrigado. Tchau.